acontece? Não deixarei você escapar. Fique longe.
essa presa vai! Te peguei! Aqui vou eu! Aqui vou eu. É o fim. Sua ambição criará muitos sacrifícios. Isso não é digno de um ninja. Tremoso relâmpago gêmeo! O vitorioso foi decidido. Zabuza, você não pode me derrotar. Ah!
eu ainda vou ser um Hokage! Eu não vou ser...